Essa experiência na fogueira é uma coisa que a gente às vezes não consegue explicar. A gente vem muito pesado às vezes, vem muito triste, vem com tantos sofrimentos e durante o trabalho a gente sente que isso vai saindo da gente, isso vai transmutando no fogo. A gente volta muito mais leve, muito mais feliz, com um norte pro que a gente veio buscar. Eu saio daqui hoje levando o que eu vim buscar. Então eu só tenho a agradecer e dizer que eu sou muito feliz e estou muito feliz. Gratidão.